What do you call him? Him as my son, his little child of two worlds. What did he say? Peter! Se quiser entrar, entra, viu? É porque você tá batendo hoje. Vem, Calangete, vem. Vem, vamos brincar. Vem, vem brincar. Tá afim de brincar? Brinca, brinca, brinca. Vem, vem, vem brincar. E brincar, a brincar, meu Deus. E gosta de brincar. Dentro de mim mora um anjo que tem a boca pintada, que tem as unhas pintadas, que tem as asas pintadas, que passa horas a fio no espelho do tocador. Dentro de mim mora um anjo que me sufoca de amor. Dentro de mim mora um anjo montado sobre um cavalo, e ele sangra de espós. Ele é meu lado de dentro, eu sou o seu lado de fora. Quem me vê assim cantando não sabe nada de mim. Há 30 anos eu monto um colar. Ele só vai estar pronto na hora que eu morrer. Coisas aqui. Nossa senhora, tudo. Tem do Sasha, tem da Bahia, tem da Guiné-Conakry, tem da Índia, tem do Egito, tem de Israel, a pá de bolo da minha mãe, que Nossa Senhora. Aqui uma medalha do meu pai, que ele era grau 33 de maçonaria. A fotinho aqui. Sasha e eu. Sachita, vem cá. Tá todo mundo querendo saber quem você é. Vem cá. Nós somos 12 anos juntos. 12 anos de torturas e sofrimentos, né? Inclusive, ele tinha 22 anos e eu 49. Aí perguntaram um dia, você tem alguma coisa? Qual é o problema de vocês? Sabe o que ele respondeu? Que eu tinha 49 anos e não era mais virgem. Isso é uma mácula. Isso é uma mácula na nossa relação que eu não perdoo realmente. Eu vou levando, mas eu não perdoo. É porque é uma intuição muito forte, cara. E que chega a conclusões plásticas muito sofisticadas, e ela tem uma zona, uma linha de fronteira ali, porque ela podia cair no burlesco, podia cair no ridículo, e ainda assim, e não cai, é sutil, cara, porque ela chega lá nas bocas dela, né? ela se arrisca mesmo. Né? Fantasia é pra carnaval, né? Você bota uma roupa, quer dizer, você... O ano inteiro você é uma coisa. Aí... Carnaval, agora você quer ser rainha, ou eu quero ser lixeiro, ou eu quero ser... Não, ninguém quer ser lixeiro no carnaval. O lixeiro quer ser rei, né? Deixa eu ver o que mais. Eu quero ser o que não sou, né? Aí se veste os 4 dias, na quarta-feira de cinzas, volta, né? Já eu, não. Eu também não gosto, por exemplo, desse movimento. Ah,
me arrumar, porque a maioria dos artistas, ele chega na televisão, chega completamente assim como eu tô, né? Sem nada. Aí chega lá, se arruma, vai maquiador, papapá, papapá. Aí depois que terminou o programa, tira tudo e, né, vai pra... Já eu não gosto assim, eu gosto de... Inclusive, quando eu posso, eu me arrumo em casa, eu curto, eu só tiro. Quando eu vou pra cama, aí eu tomo banho. Infelizmente, eu não nasci daquele jeito. Já toda montada, né? As pessoas sempre pensavam, ah, quem ri não é sério. Né? Quem pensa ou quem é espiritualizado, outro dia mesmo, uns tempos atrás, uma senhora falou, poxa, eu que você não é nada do que você parece ser. Eu falei, o que que eu pareço ser? Ela falou, não, você é tão extravagante, mas, no entanto, você é altamente espiritualizado e você é uma pessoa que pensa. Eu falei, peraí, eu acho que você fez uma leitura meio equivocada. Porque, gente, eu não me arvoro de ser líder de nada, de espiritual, nem coisa nenhuma, nem líder de mim, eu sou... Mas vamos dizer, o líder dos cristãos, vamos dizer, dos cristãos católicos, o Papa, as roupinhas dele, as cabecinhas dele, os enfeites, os anezinhos, né? Vamos dizer, o líder dos cristãos ortodoxos, nossa senhora, aquelas mitras fantásticas, bordadíssimas, aquelas roupas bordadas... O líder dos budistas, Dalai Lama, gente, as roupinhas. E aquelas cabecinhas fantásticas, né, tibetanas. Os pajés, os xamãs, enfim. Olha ela. É gozado. As pessoas não conseguem conceber que existe um outro que sonha plenamente, um outro que é aquela fantasia, um outro que é essa multiplicidade étnica. Cada pessoa é diferente, né? Eu sei que eu sou um pouco mais diferente, né? Porque eu nunca fui uma pessoa assim de querer, inclusive, ser igual. Porque eu sei, principalmente na juventude, as pessoas querem ser iguais, né? Querem usar a roupa da moda, querem usar o cabelo da moda, querem usar o batom da moda. E eu, por exemplo, eu era muito grande quando eu era menina. Eu parei de crescer com 11 para 12 anos. E todo mundo batia aqui em mim. Imagina, eu tenho 1,77 m, com 11 para 12 anos. E normalmente as pessoas que tinham esse tipo de altura ficavam meio corcundas, porque queriam aparentar menores, né? Eu nunca, eu achava legal, eu sou alta, né? Então, eu nunca tive esse sentimento, assim, de querer ser igual. Isso a gente não adquire, a gente nasce assim, né? Claro que algumas pessoas gostariam, mas, sei lá, não tem coragem. Eu acho tão gozado precisar de coragem pra isso. Tem coragem, né? As pessoas gozadas, as pessoas têm coragem de matar, né? Coragem de umas coisas estranhíssimas. E não tem coragem de se enfeitar. Oi, criança, tudo bom? É o que tem um papel público, político, muito forte. Ela tem consciência disso. E ela não pratica isso num palanque ou numa instância institucionalizada. Ela faz isso no cotidiano dela, cara. Eu, às vezes, brinco com ela que ela não se maquia, que ela não se veste, que ela se paramenta de guerra, que ela é uma máscara de guerra, né? É uma guerra de amor e de briga, às vezes, mesmo. Se a gente não quebrar estruturas enrijecidas, quebrar velhas estruturas, doa quem doer. Doa quem doer. A gente não tem possibilidades de novas possibilidades, nem dentro, nem fora da gente, né? Que é tal coisa, ficar velho é muito bom, mas ficar antigo é problema, ficar ultrapassado é problema. Não tenho nada de saudosista. Gosto do meu passado, tenho saudade de pessoas, assim.
Mas querer voltar... Essa... Não. Meu... É aqui agora. Eu vejo que a maior parte das pessoas da minha idade, quando fazem agora aniversário, assim, elas já não gostam mais, né? Ah, eu gosto. Eu gosto. É... Claro que eu nunca mais vou ter a beleza dos 20. Nunca mais vou ter o cheiro de hormônios dos 30. Né? Mas eu perco algumas coisas, claro. Perco, né? Mas, ah, eu ganho tantas, sabe? E como eu acho que eu vivi cada idade como tinha que ser, intensamente, eu não quero voltar atrás. Juízo dessa vaidade. Se ela quer sair muito bonita e sair, quer aparecer mesmo, ela vai e faz. E faz isso brilhantemente, entretém as pessoas, provoca as pessoas. Me irrita às vezes, claro, uma pessoa dizer: ai, você sem maquiagem é muito mais bonita do que com essa maquiagem toda. Ah, porra. Bonito primeiro. Tá. É, Deus. Eu fui, talvez, privilegiada quando eu nasci, quando eu era jovem. Também na juventude, até o feio é bonito, né? Quero ver como é que é depois de velho. Aí é que é a arte de envelhecer. Mas, quando eu era jovem, as pessoas realmente... Eu era, talvez, bonita. Naqueles termos, né? Mas isso foram meus pais que fizeram. E Deus, e minha genética que fez. E o que, que eu faço de mim? Esse que é o que me importa. O que eu faço de mim? Eu não sei pintar, né? O Sasha sabe pintar quadros. Eu não sei compor. Eu não sei escrever. Eu sou muito limitada dentro das minhas coisas. Então, por que, que eu não posso fazer de mim uma obra de arte? Né?